Bom dia para você que está chegando aqui na TV Cenário. Um dia de sol em Ferraz de Vasconcelos, nesse dia 28 de abril de 2022. Sejam bem-vindos, eu sou o Jair da TV Cenário. Eu estou aqui no centro de Ferraz de Vasconcelos, exatamente na Praça da Independência em Ferraz de Vasconcelos, onde os servidores da educação de Ferraz de Vasconcelos já estão se organizando aqui para fazer a sua manifestação, a sua paralisação neste dia de hoje, reivindicando do atual governo diversos apontamentos, diversas questões que, segundo a categoria, está defasado em Ferraz de Vasconcelos. E é claro que a TV Cenário não ia ficar de fora para poder dar voz, mais voz ainda, para esse segmento que, infelizmente, com esse governo, não está sendo prestigiado. Infelizmente. Eu digo infelizmente porque, infelizmente, nós temos hoje uma prefeita da cidade, Priscila Gambale, que também é professora e, ao meu ver, deveria ter um olhar mais atento, um olhar mais digno para essa categoria, não só de professores, mas de merendeira, supervisor, todos, né, os profissionais da área de educação. Infelizmente, essa categoria aqui está tendo que, mais uma vez, ir para as ruas da cidade, mais uma vez, ir para o centro da cidade e fazer barulho de protesto para poder requerer um direito que é deles. E a TV Cenário, como eu disse, está aqui para poder fazer toda a cobertura e mostrar, até com adesivo no peito, que nós estamos do lado da verdade. E a verdade está do lado dessas pessoas, desses trabalhadores, dessas trabalhadoras, que têm a missão, muito deles, a missão de educar os nossos filhos, de formá-los cidadãos de bem, de formar ser humanos de bem, não só professores, como merendeira, como eu disse, supervisores, que têm essa grande missão, em poder construir o futuro. Se um segmento desse, que constrói o futuro, não tem um olhar atento dos governos, infelizmente, o nosso papel é ir para as ruas. O papel deles e delas era ir para a rua para poder reivindicar o seu direito. Daqui a pouquinho eu vou falar sobre a pauta do dia. Mas antes disso, deixa eu mostrar para você que está chegando agora como está ficando aqui essa manifestação. Olha quanta gente aqui reunida no centro da cidade. Muita gente mesmo. A prefeitura da cidade de Ferraz, a Priscila Gambale, a Secretaria da Educação de Ferraz de Vasconcelos, com a secretária, né, é Paula Trevisoli, tentou de última hora amedrontar essa categoria, mas não teve jeito, né? Eles vieram para a rua, vieram para a praça e estão todos e todas aqui podendo reivindicar os seus direitos. Vai entrando, eu peço para vocês compartilhando, marcando aí os seus amigos. Vai entrando aí, pessoal. Municipal, quero aqui dar um bom dia a Ferraz de Vasconcelos e a todos os profissionais da educação do município de Ferraz, que hoje, de maneira pacífica, vem demonstrar aqui a sua insatisfação com essa atual gestão que não atende os profissionais da educação no nosso município. Está de parabéns por esse importante e histórico ato sendo realizado aqui em praça pública, em Ferraz de Vasconcelos. É isso aí, estou aqui hoje, como meu amigo Johnny, a um chamado, a um pedido
de apoio a essa importante manifestação, e não seria diferente. Nós não estaríamos, nós não deixaríamos as nossas tarefas para estar aqui hoje se não fosse importante. É muito importante o que está acontecendo aqui hoje. Parabéns aos profissionais da educação de Ferraz de Vasconcelos, que há muito tempo vem se reunindo e se organizando. Deu uma paralisada do som, mas nós estamos aqui, a TV Cenário, cobrindo esse grande evento, essa grande manifestação dos profissionais, dos educadores, dos servidores públicos da educação. Nós temos merendeiras, nós somos professores, nós temos diretores, nós temos supervisores, nós temos uma categoria que está insatisfeita com essa administração da atual prefeita, que também é professora, Priscila Gambale. Não era para ser assim, porque nós temos hoje uma pasta que é o maior orçamento da cidade de Ferraz de Vasconcelos. Hoje o orçamento de Ferraz de Vasconcelos beira 400 milhões de reais e cerca de 150 milhões de reais é destinado para a educação. A educação essa que infelizmente, está deixando a desejar. Vamos tentar conversar aqui. Deixa eu conversar com ela. Vou conversar com a Viviane. Viviane, um ótimo dia. Vamos virar para cá para começar o pessoal de fundo. Fica aqui. Viviane, a Viviane, para quem não sabe, ela é secretária da direção, né, das PEF aqui de Ferraz de Vasconcelos. É, a prefeitura tentou de última hora tentar intimidar, mas parece que não deu certo, né? Não deu certo. Fala um pouquinho sobre essa manifestação. Nós estamos aqui porque nós realmente somos servidores, estamos preocupados com a educação do nosso município. Os nossos alunos têm direito a uma educação de qualidade, o profissional ele deve ser valorizado. Nós estamos perdendo os nossos gestores dentro das escolas pela questão de má administração. Nossos alunos podem correr o risco de não serem atendidos. Os nossos profissionais, merendeiros, inspetores, ganham um salário mínimo e com os descontos recebem menos que um salário mínimo. Então é digno que nós tenhamos pelo menos um mínimo de dissídio. Nosso vale alimentação é de R$160. Hoje, numa cesta básica, se calcula no mínimo R$600. As escolas estão sem estrutura para todos, não só para os professores, para os merendeiros dentro da cozinha. Não tem funcionário. Não tem funcionário. Então, nós estamos aqui porque nós não vamos deixar fazerem o que quiserem com a educação do município de Ferraz de Vasconcelos. Obrigado. Aí, pessoal, voz, né, da Viviane Flores, que ela é secretária, né? Ela é da direção das PEF, né, de Ferraz de Vasconcelos, que é a Associação dos Profissionais da Educação de Ferraz de Vasconcelos, que estão aqui, como eu disse, de forma ordeira, reivindicando os seus direitos. Para você que não sabe, nós estamos aí há menos de um ano e meio dessa atual gestão e já passaram estamos na terceira secretária de educação aqui em Ferraz de Vasconcelos. Infelizmente, uma pasta que tem tanto dinheiro, a pergunta é, por que os secretários não ficam em suas pastas? O orçamento, como eu disse, de mais de 140 milhões de reais, que é a previsão para este ano de 2022, e nós já estamos aí na terceira secretária. A primeira secretária, a Cecília Cruz, assumiu no início do mandato e ficou até junho do ano passado. Quando foi em junho de 2021, assumiu a Adriane Galo Alcântara. Ela assumiu em junho de 2021 e saiu agora no dia 14, né, dia 14 do 4, para assumir a então secretária Paula Trevisoli. Ela é a nova secretária, tem ligação direta, né, com a administração, o seu esposo trabalha direto no gabinete do deputado Rodrigo Gambale e ela tem uma missão agora de tentar colocar a casa em ordem. E tem uma dura missão, porque pelo que está dando para ver aqui, ó, está muito bagunçado e os profissionais da educação, os servidores da educação estão se reunindo aqui manifestando de forma ordeira. Para você que estava aguardando a entrevista que eu faria, né, com a prefeita da cidade, Priscila Gambale, hoje,
eu resolvi de desmarcar a entrevista para semana que vem, para que nós possamos falar sobre esses assuntos e muito mais. Hoje a importância maior para o Grupo Cenário é estar do lado dessa categoria que vem sofrendo ao longo do tempo. Eu quero pedir para você que está chegando, compartilhe, marque os seus amigos, porque é muito importante sempre aí a sua participação. Pessoal, deixa eu falar agora. Falar com o Johnny Mendes, né? Que é o tesoureiro das PEF aqui em Ferraz de Vasconcelos. Johnny, nós estamos percebendo que a prefeitura da cidade de Ferraz de Vasconcelos, ela emitiu um comunicado ontem descredenciando, né, as PEF, dizendo que não tem prerrogativa legal para poder, junto com a categoria, organizar este movimento. Eu gostaria que você falasse sobre essa posição do governo tentando desarticular essa manifestação. Olha, ô Jairzinho, primeira coisa que é triste você ver um governo que se diz oriundo da educação, aliado da educação, não querer ouvir os educadores, não querer ouvir os servidores da educação. Primeira coisa que é triste, porque independente da identidade, se somos nós ou outra entidade, se os servidores da educação querem ser ouvidos, estão levando reivindicações, você tem que ouvir. Demoraram, Jairzinho, 47 dias para dar uma resposta para a nossa pauta de reivindicações. Escutem bem, 47 dias, foi protocolado no dia 9 de março, responderam um dia atrás por causa dessa mobilização que aqui está. Quando foi decretado, inclusive o Jairzinho publicou, quando foi decretado paralisação, aí que resolverá, vamos responder. Se a gente está irregular, por que responderam? Se a gente está irregular, por que desde 2018, na nossa fundação, a gente protocola, a gente faz ato e é respondido e nós somos atendidos presencialmente pelo governo? Por que nós estamos irregular? A gente está tão irregular, Jairzinho, que o próprio governo anexou no processo da pauta de reivindicação, que ele diz que a gente está irregular, a nossa documentação, que desde 2018 foi protocolado lá. Está tão irregular que o próprio jurídico fala que a gente tem representatividade. O próprio jurídico lá no parecer fala que tem representatividade. Ele discute o fato de ter duas entidades, mas não tira a nossa representatividade. A gente está tão irregular, por que a prefeitura não entrou na justiça para impedir o nosso movimento, como alguns governos antidemocráticos fazem? Por quê? Nós não estamos regular. O documento está com o meu companheiro ali, daqui a pouco eu posso até trazer. Foi protocolado com mais de 48 horas de antecedência que ia ter esse movimento de paralisação. Nós protocolamos a prefeitura, o executivo informando da paralisação e por que da paralisação. Nós informamos o trânsito e pedimos acompanhamento do trânsito. Informamos a polícia militar, que está aqui a nosso pedido, para acompanhar e garantir a ordem e a paz dos manifestantes e da população. E também informamos a GCM, a Secretaria de Segurança Pública Municipal. Está todo mundo informado. Não há nada irregular. Irregular é um governo que se diz aliado da educação não conversar com a educação. Um governo aliado que se diz oriundo da educação não conversar com os servidores que na pandemia mantiveram a educação funcionando com a sua internet, com o seu computador, com o seu celular, com o seu material, com o seu provento. Isso que é regular. A ASPEF é uma entidade regular. E se precisar entrar na justiça, nós entraremos. Se a prefeitura tentar ir contra nós na justiça, nós os defenderemos com o peito aberto, com a cara limpa e com a convicção que o que nós estamos fazendo aqui nada mais é do que aquilo que a Constituição nos garante: a livre manifestação, o direito de paralisação e greve, que ainda não é greve, ainda não é greve. Mas eu não sei se até o final do dia vai ser só paralisação. E Jairzinho, queria agradecer você publicamente por você estar aqui com a gente, ter desmarcado a entrevista com a prefeita. É importante ouvir os dois lados. Você está ouvindo o nosso agora e outro dia você vai conversar com ela e ela vai poder responder essas questões. Muito obrigado. Valeu, Jorge, para a gente só finalizar,
as pautas, eu sei que é muita reivindicação, mas você consegue pontuar algumas questões que você acha que é mais prioridade nessa questão desse movimento? Primeira prioridade importantíssima, nós precisamos de uma revisão salarial anual. Nós precisamos que a nossa revisão de salário da garantido na Constituição, no artigo 37, e na lei municipal aqui, que tem uma lei complementar municipal que garante a nossa data base em maio, que ela seja cumprida. E aí tem um detalhe, Jairzinho, a Constituição diz que a nosso parâmetro para revisão anual e a lei municipal aqui é o INPC IBGE. E o INPC hoje está em 11,73%, com uma prévia de 12,1%. Então, qualquer revisão menor que isso é chamar o servidor de bobo. E nós temos também que ter um reajuste do Vale Alimentação, que de Ferraz, Jairzinho, não sei se você sabe, o Vale Alimentação aqui no município é o menor da região. É o menor da região. E a cesta básica hoje, sabe quanto que está, Jairzinho? Com 3 itens, mais de R$700, de acordo com o DIESE. E a gente só recebe R$160. Um trabalhador, que a maioria dos trabalhadores da educação aqui de Ferraz, que não é só professor, é inspetor, agente escolar, cozinheiro, merendeiro, recebe, a grande maioria, um salário mínimo. Um salário mínimo para você comprar uma cesta básica que vai garantir a subsistência, ocupa 60% do salário. 60% do salário. E outras tantas pautas, Jairzinho, que inclusive muitas a prefeitura não respondeu. Tá certo. Estamos aqui cobrindo. Muito obrigado, Johnny. Cobrindo essa grande manifestação, né? Essa paralisação, como foi dito pelo Johnny, ainda não é greve, não é greve, mas dependendo do posicionamento da prefeitura, a categoria também está disposta em entrar em greve se nada for feito daqui para frente. Vai acompanhando aí. Não é possível, independente, não ouvir, não
presidente que mantém a sensibilidade de sentar e dialogar com os representantes da educação. Porque nós somos a nossa criança, a parte principal da educação, é as nossas crianças para o futuro. Então, o governante que já é a educação, ele vai se sentir. Pacífica, e a legislação nos permite ocupar esse espaço aqui em praça pública. Essa prefeita é professora e não tem a coragem de atender o profissional da educação, de sentar com a gente para conversar. Como é que pode? Então, está na hora a cidade acordar, vem com a gente, é pacífico, de maneira pacífica, nós vamos conduzir essa manifestação. E é como a professora Vivi falou, não vai parar por aqui não. Nós vamos continuar mobilizados, porque a educação é nossa paixão. Nós temos uma luta diária, todos os dias. A pandemia nos ensinou o quanto é importante a educação do nosso município e os profissionais. O quanto é importante o profissional de educação. Os pais souberam, sentiram na pele o quanto um profissional de educação faz a diferença. É por isso que nós precisamos valorizar cada vez mais a educação. E o município de Ferraz tem condição, só precisa ter vontade, querer, só ser governado por pessoas que possam se sensibilizar com a causa de professores. Está na hora de fazer mudança, a hora é agora. Parabéns, professor Jânio. Vem para cá porque a galera está animada. E vamos fazer barulho, porque esse é o maior ato do ano dos professores aqui da Rede Municipal. Chegando aqui na TV Cenário, hoje dia 28 de abril de 2022, os servidores públicos da educação aqui de Ferraz de Vasconcelos estão de forma organizada, paralisando, fazendo essa manifestação em prol a vários benefícios, as várias questões que infelizmente até o momento a prefeitura da cidade, a prefeita da cidade Priscila Gambale, não tem atendido a categoria.
Como eu disse há pouco, infelizmente, essa pasta era para ser a pasta mais prestigiada, até porque esses profissionais que aqui estão, eles representam o futuro da nossa nação. São eles que têm a incumbência de colocar os nossos filhos para ser homens e mulheres de bem. E mais do que isso, porque nós temos hoje uma prefeita que é professora, esse ato aqui se torna ainda mais triste para Ferraz de Vasconcelos. Então eu quero pedir para você que está chegando, vai compartilhando, vai marcando aí seus amigos, compartilha, coloca nos grupos, porque quem sabe dessa maneira a prefeitura da cidade atendo a reivindicação dessa massa, desse povo que não ficou com medo da nota oficial da Secretaria de Educação de Ferraz de Vasconcelos, que de forma intimidatória tentou paralisar a reivindicação. Compartilha aí. Na escola falta lápis, giziceira, maçã... Falta tudo isso. Mas o livro da palavra cantada tem que ser quase R$500 para cada um. Entendeu? Tá bom. Douglas! Tudo bem? Tudo bem? Já, eu vou falar com você já. Pode ir. Ajuda pra gente, sabe o que que é? É, eu sou CLT, pergunta pra eles alguma coisa sobre CLT, porque tá a gente não sabe nada. Tá bom, vou falar, tá, vou falar. Muito obrigada. Tá bom, obrigado. Douglas! Sou com ele aqui, veio de São Paulo, Douglas Izzo, presidente da CUT aqui de São Paulo, nessa manifestação, nessa reivindicação dos profissionais da educação de Ferraz de Vasconcelos, que, como eu disse, infelizmente, mesmo tendo uma prefeita que é professora, precisa ir para as ruas para poder reivindicar os seus direitos, Douglas. Qual o sentimento dessa manifestação e que ponto a CUT está engajada nesse projeto? Acho que primeiro, com relação a essa prefeita, não basta ser professor, né? Tem que estar ao lado dos professores. O projeto desse grupo político aqui de Ferraz jamais foi um projeto de valorizar os professores, de valorizar a relação com os servidores públicos. Aliás, o irmão que é deputado estadual votou em todas as matérias que atacam o direito dos servidores públicos estaduais, o que demonstra uma falta de compromisso com os servidores públicos. É isso, é a demonstração aqui também na prefeitura da falta de compromisso com os servidores, a falta de compromisso com o povo de Ferraz. Porque, afinal, quem cuida de toda a prestação de serviço aqui na cidade de Ferraz de Vasconcelos são os servidores. E se não valoriza, se não dialoga, se não constrói espaços para negociar com a categoria, não só o salário, mas negociar a carreira, as condições de trabalho, no final das contas, quem acaba sendo prejudicado é a população de Ferraz de Vasconcelos. E a gente tem que dizer não para esse grupo. Esses políticos que fazem carreira, essa família que faz carreira na política aí, esse ano tem eleição, servidores públicos. Esse ano tem eleição e nós temos que votar contra esses deputados, contra esse grupo familiar aqui que quer tomar conta de Ferraz e chega na eleição, sai com pose, fazendo aí pacotes de bondade para comprar a consciência do povo. A nossa arma é essa aqui, é o dedo que vai votar no dia 2 de outubro contra esses maus políticos que não têm compromisso com os servidores, com os trabalhadores. Que todos os professores façam barulho. Secretário do Esporte.
adesivo. Então, se não tem adesivo, é porque tem mais de 400 pessoas. São servidores da educação municipal mostrando que não são palhaços e que não podem trabalhar a preço de banana. Antes de continuar, queria agradecer aqui a imprensa que está presente, TV Cenário, Salve Ferraz, Jornal Argumento, TV Original, TV, todos que estão cobrindo o nosso evento. Eu vou passar a fala aqui para o companheiro da Federação Estadual dos Trabalhadores da Educação, porque essa entidade aqui é tão irregular que ela é filiada à FET, é filiada à CUT, é filiada à Confederação Nacional dos Trabalhadores da Educação. Vou pedir para o Jefferson, da FET, da Federação Estadual da Educação, dos Trabalhadores e Profissionais da Educação, fazer uma fala, que inclusive ele está nos auxiliando aqui, tanto juridicamente, quanto também na questão de negociação. Jefferson, fala aí, mano. Meu companheiro, muito obrigado. Bom dia a todas as companheiras e aos companheiros. Primeiramente, professor Jefferson, conselheiro estadual da PESP, diretor da FET, falo aqui em nome da nossa presidente, Nilceia Fleury, e mando um abraço a todas e todos os lutadores aqui nesta manhã. Dizer o seguinte, companheirada, hoje é um dia importante para a Ferraz de Vasconcelos. Primeiro, parabenizar a cada servidor público da educação que paralisou suas atividades e hoje está dando aula aqui na rua, aula de cidadania, aula de luta e principalmente de defesa da escola pública. E aquela nota ridícula que foi lançada pela prefeitura com o objetivo de desmobilizar a categoria para que não viesse para a luta, a resposta de vocês está dada aqui hoje, com mais de 400 pessoas na rua, para dizer que eu que não sou a prefeita desse município, que aqui estão aqueles que não aceitam rachadinha, aqui estão aqueles que exigem um reajuste salarial, o abono do Fundeb tem que ser pago, valorização dos professores já, parabéns para a luta. E agora nós temos algumas tarefas a fazer nesse momento. Primeiro, dialogar com cada companheira, com cada companheiro no nosso local de serviço. Fazer uma grande assembleia, fazer um grande movimento e dizer para a prefeita, ou paga a educação, ou sai do cargo, porque a ponta no cargo de prefeita tem que valorizar a educação. Porque nós vamos estampar na sua testa que você é contra a educação, é contra o povo. Galera, só algumas informações. Estamos aguardando só mais alguns minutinhos e daqui a pouco nós já vamos caminhar. Estamos só esperando ver se o pessoal do trânsito vai aparecer, porque eles estão informados, sim. Se o trânsito não vir aqui, aí a gente vai organizar aqui com os policiais militares que também foram protocolados, por isso que eles estão aqui. Eles não estão aqui por causa da base. Eles estão aqui por causa de nós, porque eles foram avisados com antecedência, como diz a lei. Certo? Eu queria pedir pro pessoal que está no apoio, com a prancheta e camiseta branca, levantar a mão e mostrar onde vocês estão. Quem ainda não é associado às PEF, está organizado na luta, se filia às PEF com as companheiras, os companheiros que estão com a prancheta e camiseta branca. É só para organização que a gente consegue fazer isso que aqui está. E só para organização de trabalhador, eu vou pedir para o Douglas Izzo, que é presidente da CUT de São Paulo, a qual a SPEF também é associada, vir falar com vocês. Douglas, companheiro, passa um pouco da sua experiência para a gente. Valeu. Bom dia, companheiros. Bom dia, companheiras. Parabéns. Parabéns para o movimento, movimento que não se intimidou, o movimento que está organizado, o movimento que, diante
do ataque da prefeitura que tentou desarticular o nosso movimento, a resposta é essa. Mais de 400 profissionais da educação aqui na praça para dizer não à proposta do governo, para dizer que a prefeitura municipal está no caminho errado. Eu quero aqui passar um pouco do balanço das lutas que estão sendo travadas em todo o estado de São Paulo. Eu já estive na greve de servidores e de professores em São José dos Campos. Eu estive na greve dos professores e servidores em Piracicaba. Eu estive na greve dos servidores e de professores em São Bernardo do Campo. Eu estive na greve dos servidores em São Caetano do Sul. Então, o que a gente observa nesse momento, aliás, Franco da Francisco Morato, nesse momento, também está mobilizando e está fazendo a luta, os professores, contra a política de arrocho da prefeitura. Na realidade, companheiros, tanto o governo federal, governo Bolsonaro, que essa prefeita e o deputado estadual aqui dessa cidade apoiam, eles colocaram os servidores públicos como os grandes vilões da administração pública. E eles tentaram aprovar uma reforma administrativa que, se fosse aprovado, eles queriam acabar com a carreira dos servidores públicos, queriam acabar com o concurso público como forma de acesso ao serviço público, queriam acabar com a carreira do serviço público, queriam privatizar os serviços públicos e a prestação de serviço nos estados e municípios. Mas a nossa luta garantiu que esse projeto não fosse votado, e o projeto está parado no Congresso Nacional, e por hora nós derrotamos esse projeto que queria acabar com o serviço público no Brasil. Os servidores têm dado recado em várias cidades aqui do estado de São Paulo e aqui em Ferraz, Johnny. Vem aqui, Johnny. A direção da ASPESP está de parabéns porque levantou os números, sabe que a prefeitura tem recurso para conceder reajuste aos profissionais da educação. Hoje, nós temos o Fundeb, e o Fundeb, Vivi, garante os recursos para que tenhamos o reajuste para a categoria que durante a pandemia teve os seus salários congelados. Eu acho que algumas coisas já foram ditas aqui. Primeiro, nós precisamos fortalecer a nossa associação, que é a nossa representação sindical, contra esses governos que atacam direitos. Associando mais e mais companheiros. Precisamos ter unidade de ação contra essa prefeitura. E Vivi, esse ano é ano de eleição. E nós vamos dizer para essa prefeita, e nós vamos dizer para esse deputadozinho estadual da Rachadinha, que votou contra os servidores públicos estaduais. A nossa grande arma está aqui. A nossa grande arma é o nosso dedo. Esse ano é ano de eleição. E nós vamos fazer campanha contra esses deputados, contra esses grupos que atacam o direito dos trabalhadores. Fora Gambale! Fora Gambale! Fora Gambale! Viva a luta dos professores! Dos profissionais da educação! É isso aí, companheiros! Todos juntos na luta até a vitória! Parabéns às PF! Parabéns aos profissionais da educação! Em frente, sempre na luta e até a vitória, companheiros! É isso aí, meus parabéns ao Douglas Lígio, um professor incansável na luta
em defesa dos profissionais da educação do estado de São Paulo e do Brasil. Grande liderança que nos vem junto a gente aqui hoje. Muito obrigado. Nós, em nome da associação, agradecemos a todos vocês. Agora eu quero dizer aqui, Johnny, antes de chamar a Vivi, eu só quero... Pessoal, quem ainda não se associou à ASPEF? Olha, essa luta, nós precisamos se organizar. Esse momento é um momento histórico. Olá para você, mais uma vez que está chegando aqui na TV Cenário. Mais uma vez que está chegando na TV Cenário. Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas. Estamos aqui no centro de Ferraz de Vasconcelos há quase uma hora online, mostrando para a cidade, mostrando principalmente para a administração atual da prefeita Priscila Gambale, que o segmento, né, dos educadores de Ferraz de Vasconcelos estão totalmente insatisfeitos com o que vem sendo feito até aqui. Como eu disse para vocês, é uma pasta que não deveria ser tratada dessa maneira por dois motivos. O primeiro motivo é porque é uma pasta que é a maior orçamento da cidade de Ferraz de Vasconcelos. 400 milhões que é destinado para a cidade, 150 milhões, mais ou menos, é destinado para a educação. É inadmissível a gente perceber que uma pasta que deveria ser a melhor tratada, porque nós temos também uma prefeita que é professora, ser tratado dessa maneira. E mais de 400 profissionais da educação têm que se manifestar para poder requerer aí os seus direitos. Então peço para você que também está na causa, que acredita que essa manifestação, como disse, né, as pessoas que estão discursando, não é uma manifestação desorganizada, muito pelo contrário. É uma manifestação totalmente organizada, merece sim respeito. Se você acredita nisso, compartilha, marca os seus amigos para dar muito mais forças. E daqui a pouquinho o segmento estará saindo aqui. Eles estarão saindo daqui encaminhada de forma organizada para a prefeitura da cidade, para ver se a prefeita consegue atendê-los e também atender as reivindicações dos educadores, dos merendeiros, dos profissionais da educação. Não se intimidaram, a palavra é essa. A palavra é essa, não se intimidaram. A prefeitura da cidade, a secretária, né, a atual secretária de Educação de Ferraz de Vasconcelos, a Viviane Flores, ela emitiu, através da Secretaria de Educação, uma nota ontem à tarde para tentar intimidar o segmento, mas não teve jeito. Todo mundo veio para a rua, estão aqui de forma organizada, manifestando os seus direitos. Pau vivo aqui ali. Quero pedir para você ir marcando e compartilhando. Vamos mostrar o pessoal todo. Tá lotado isso aqui, pessoal. Tá lindo. Tá lindo demais essa manifestação. Parabéns. Lotado. Lotada a praça. Lotada a praça. Olha lá. Respeito. Pague os nossos direitos. Prefeita. Professora, opressora. É isso aí. Isso aí, TV Cenário, hein? Ó. Nós só vamos parar essa live quando a bateria acabar, viu? É do começo ao fim com a categoria. Nós não vamos arredar o pé. E quando for para arredar o pé, é para ir em direção à prefeitura da cidade de Ferraz de Vasconcelos. E a gente está junto com esse povo aqui. Aqui, ó, o pessoal aqui, ó. É muita gente. É muito. Parabéns a vocês, viu? Tamo junto. Obrigado. Muita gente, não dá para andar na Praça da Independência. Quem conhece a praça sabe que aqui é muito grande.
No mínimo tem 400 profissionais da educação se manifestando aqui em Ferraz de Vasconcelos. Então eu peço para você, marque um monte de gente que você conhece, manda nos grupos, que só está começando essa manifestação no centro da cidade de Ferraz de Vasconcelos. Se marca a luta dos profissionais da educação de Ferraz de Vasconcelos. Como muitos já passaram por aqui, professora Vivi, professor Douglas Rígio, e fizeram muitos alertas, né? E nós temos que alertar a população. Porque hoje, além de todos os profissionais da educação que estão aqui, está aqui a população de Ferraz de Vasconcelos pegando o nosso trem aqui para ir trabalhar. E muitos deles saem da cidade de manhã cedo e volta à noite, não sabem o que acontece na cidade de Ferraz de Vasconcelos. Não sabem que tem professor sendo precarizado nas escolas municipais. Então a população precisa saber. E esse é o momento de alertar a população. Porque daqui a 2 anos, é essa autoridade que vai às urnas fazer a diferença. Será que essa gestão que está aí, o atual governo do nosso município, está sendo bem avaliado? Os profissionais da educação dizem não. Os profissionais da educação dizem à população de Ferraz não a essa gestão. Não a essa gestão. Fora Gambale. Fora Gambale. Não atende os profissionais da educação. A população hoje, aqui de Ferraz, nos recebe de braços abertos. Quero agradecer aos comerciantes, aos nossos amigos aqui de Ferraz de Vasconcelos, que estão apoiando essa manifestação pacífica dos profissionais da educação. Porque o professor não carrega arma no seu bolso. O professor carrega livro e esperança de um futuro melhor. Jamais um profissional da educação vai fazer apologia, sinal de arma. Chega aqueles que querem distribuir arma para nossas crianças. Nós queremos distribuir esperança, nós queremos distribuir educação, nós queremos dar livro para nossas crianças e um futuro melhor para nossa população de Ferraz de Vasconcelos. Então chega, fora daqueles que apoiam esses que fazem apologia ao crime. Chega, de maneira pacífica hoje aqui, os profissionais de educação se reúnem para dar uma grande aula, para mostrar para a população de Ferraz que tem sim como mudar, que tem sim como fazer a diferença para o nosso município poder andar da maneira correta. E nós não vamos desistir da educação, porque aqui não tem bandeiras partidárias ou interesses políticos no momento aqui. Aqui tem o interesse da população de Ferraz, aqui tem o interesse do professor em educar cada vez mais o seu aluno dentro da sala de aula. Aqui o nosso principal compromisso é com o futuro da nossa nação. Então por isso estamos aqui, com essa grande manifestação histórica, que vai ser lembrada. E essa gestão vai ficar marcada pela história. A gestão que se colocou contra os educadores e profissionais da educação do nosso município. É dessa forma que será lembrada essa gestão. Marcada. Infelizmente, Ferraz de Vasconcelos não merece um governo que não atua em conjunto com os profissionais da educação, com os servidores públicos de modo geral. Parabéns a todos. Vamos nos organizar de maneira pacífica para dar continuidade aqui a esse grande ato. Parabéns! E vamos fazer barulho, que os professores hoje são vitoriosos. Parabéns! É isso aí, professor Diogão. Galera, o pessoal que está nos apoiando na organização está tratando com a polícia militar, com os policiais militares e com o trânsito já para a gente já começar a caminhar. Só está tratando ali com eles para organizar e a gente já vai começar. Eu queria que um auxiliar de creche viesse aqui do meu lado, por favor. Vai, William, vai, William. Inspetor de aluno,
Rádio, Associação dos Profissionais e Trabalhadores da Educação Pública do município de Ferraz de Vasconcelos. Todos os profissionais e trabalhadores, professores, cozinheiros, auxiliares, agentes, inspetores, funcionários readaptados, todos juntos, numa única voz, numa única voz, fazendo barulho! Pessoal, a palavra é linda. Linda manifestação, de forma organizada. Os educadores, os profissionais da educação estão muito organizados e estão de parabéns. Estão dando uma aula. Eu já tenho mais de 20 anos que eu trabalho com jornalismo aqui em Ferraz de Vasconcelos. E eu nunca vi uma manifestação da categoria dos educadores, dos profissionais da educação, tão grande e tão bonita como está sendo aqui. E como foi dito agora, infelizmente, esse governo da Priscila Gambari, do deputado estadual Rodrigo Gambari, ficará marcada para a história como mandato, como governo que não olhou para uma categoria onde a família faz parte. E isso se torna um ato ainda mais forte e pior, se torna um ato ainda mais triste para a governabilidade, se torna um ato mais ruim para os governos e principalmente para o governo da prefeita Priscila Gambari. Vai acompanhando aí. Bom dia, pessoal. É o seguinte, gente, nós, alguns meses atrás... Agora a direção das PEF estão aqui juntamente com a Polícia Militar organizando uma maneira que não impacte o trânsito local para que mais de 400 profissionais vão caminhar até a Prefeitura de Ferraz de Vasconcelos. E você aqui na TV Cenário acompanha de ponta a ponta, sem corte, ao vivo, porque aqui o nosso compromisso é sempre com a verdade. Obrigado. Nós passamos vários processos para chegar onde nós chegamos. O professor, os demais funcionários passaram por processo de admissão do concurso público, processo de admissão onde tinha que provar saúde, aptidão, todos esses processos que o professor tem que ficar mendigando aquilo que é de direito dele, que é o seu auxílio Fundeb. E agora hoje nós estamos aqui para falar sobre a importância de todos nós agora, não só os professores, todos nós funcionários da educação de Ferraz de Vasconcelos. Onde, como é possível num país ser tão absurdo a educação, um órgão tão competente e responsável pela formação do cidadão, ter que estar passando por isso para poder pedir um reajuste, sendo que nós tivemos tantas perdas aí, ó, com inflação e tudo mais. E para um político, para um funcionário concursado que nem foi concursado, receber. É relâmpago ele receber alguma coisa, algum benefício. Aprova-se muito rápido. Aprovar um salário de um vereador é uma coisa mais rápida do mundo. Agora, para dar dinheiro, para educação, para professor, para merendeiro, para funcionário que está lá no pátio, é um cansaço. É um descaso, é um absurdo, gente. Sabe uma coisa que me chama muito a atenção? Os funcionários da pandemia vieram trabalhar aqui. Que é isso? Enquanto a prefeitura está organizando aqui, eu quero falar algo para vocês. Uma situação que está chamando muita atenção na manhã de hoje aqui em Ferraz de Vasconcelos, que é triste eu falar sobre esse assunto. Nós temos hoje em Ferraz de Vasconcelos 17 pessoas que deveriam ser o representante do povo. Nós temos
Estamos hoje em Ferraz de Vasconcelos, 17 homens que deveriam ser o representante do povo, os representantes do povo. E infelizmente, até agora, eu não vi um vereador da cidade, eu não vi um representante do povo aqui na praça mostrando solidariedade para esta ação. Infelizmente, nós vivemos numa cidade que o papel do vereador que deveria ser cumprido, infelizmente, não é cumprido. Quando a gente percebe que mais de 400 profissionais estão reivindicando algo do poder executivo e a gente não vê um representante do poder legislativo, isso me entristece muito. Mas não é por isso que a manifestação não vai acontecer. Na realidade, já está acontecendo e daqui a pouquinho vai para a porta da prefeitura da cidade de Ferraz de Vasconcelos. Cumprindo com seu dever de forma correta, como sempre eles fazem, atendendo ao nosso pedido, ao nosso protocolo. E aí, eles pediram pra gente o quê? Pra vocês, pra nós, na verdade, nos mantermos numa faixa só da rua, pra gente não correr o risco de algum acidente. Talvez algum motorista não entenda, talvez sem querer aconteça algo. Então vamos ocupar uma faixa só, atrás do nosso carro. E aí lá na prefeitura a gente vai ficar em frente ao gabinete da prefeita para fazer os discursos, para fazer o barulho, pedindo que ela nos atenda e abra uma mesa de negociação, porque nós precisamos que nossas reivindicações sejam atendidas. Nada mais do que isso, que nossas reivindicações sejam atendidas. Então, eu vou pedir para o Carlão do Som já começar aqui, e aí vocês vão indo atrás do carro de som. Quem tá com a faixa, é legal o pessoal que tá com a faixa e na frente, né, pra gente ir identificando. Só pegar minha água aqui. Então, com calma, ordeiramente, como sempre, pacificamente. Pessoal, nesse exato momento, a Polícia Militar irá conduzir os manifestantes com uma faixa até a prefeitura da cidade de Ferraz de Vasconcelos. E a TV Cenário vai de ponta a ponta. Uma hora de transmissão e a TV Cenário não arreda o pé. Só vai acabar a live quando a bateria do celular acabar, que ainda falta 50%. Isso quer dizer que a gente tem mais uma hora de transmissão. Gente, devagar, a galera na faixa. Não, vai. Pra onde que vai? Pra onde que vai? Qual que é o lugar? É pra lá, grande. É pra lá. Fala pra ele pra onde que tem que ir. Pessoal, quero agradecer o pessoal do trânsito que está aqui para nos ajudar. Nós estamos de maneira pacífica aqui, tudo bem? É o Camargo aqui que vai nos ajudar a conduzir. Nosso pessoal vai ocupar essa primeira faixa apenas, tá bom? Essa primeira faixa aqui, do lado direito aqui meu, nós vamos ocupar essa primeira faixa só. Tomar muito cuidado, né? Mais dois minutinhos aqui para o nosso amigo Camargo ali, que já vai interditar e nós já vamos continuar com a nossa passeata aqui. De maneira pacífica, nós vamos ocupar essa primeira faixa para não atrapalhar também a circulação de trânsito aqui de Ferraz de Vasconcelos. Até porque hoje a nossa luta é em defesa dos trabalhadores e trabalhadoras da educação do nosso município. Então estamos aqui de maneira pacífica para levar a nossa reivindicações e que seja atendida da melhor forma possível para a melhoria da educação pública do nosso município. Só estou aguardando, Johnny.
o pessoal do trânsito, nós já vamos ocupar aqui, pedir para o nosso amigo motorista aqui. E pessoal, vamos fazer barulho, porque os educadores hoje estão na rua, vamos fazer barulho, porque a prefeita já está ouvindo a nossa manifestação de longe do seu gabinete. Vamos grande! Já fechou, já fechou. Galera, ó. É isso aí. Vem pra cá, acompanha o Johnny. Olha aqui o Johnny, ó. Vamos pra cá, ó, pra trás do carro. Pessoal. Pessoal. Vamos pra cá. Vem, mano. Pra trás do carro. Tá o bandido na frente, vamos lá. Pessoal, vai ajudando aí a galera a se organizar. Vamos tomar muito cuidado agora com o trânsito. Pedir licença aqui para os nossos amigos, moradores de Praia de Vasconcelos. É isso aí, a luta de todos nós. Dia 28 de abril vai ficar para a história. É dia da educação em Praia de Vasconcelos. Está fazendo história nesse dia. Estamos fazendo história pelo futuro das nossas crianças e da educação municipal de Ferraz, do estado de São Paulo e do Brasil. A luta é de todos nós. Tem aqui os profissionais de educação, o auxiliar de trânsito, está aqui fazendo barulho hoje. Está aqui reivindicando seus direitos. Está aqui os profissionais de educação, que incansavelmente vem reivindicando melhorias para a nossa educação. Pessoal, nesse exato momento nós estamos aqui na Avenida Brasil, indo em direção à Prefeitura da cidade de Ferraz de Vasconcelos, juntamente com os servidores da educação de Ferraz de Vasconcelos, que vão se manifestar de forma ordeira na porta da Prefeitura, reivindicando os seus direitos. E a TV Cenário, a 1h10, ao vivo, dando a cobertura de ponta a ponta para você. Eu queria que o pessoal da faixa, que está na nossa faixa, viesse aqui na frente. Agradecer aqui o pessoal do trânsito, a polícia militar que está nos auxiliando. E principalmente, parabenizar todos os servidores da educação de Ferraz e Vasconcelos, que hoje estão fazendo história no município. Hoje a aula é aqui na rua do centro do Ferraz de Vasconcelos. Hoje a aula é aqui na rua. Hoje a educação está sendo feita aqui no centro de Ferraz de Vasconcelos. São os profissionais da educação, professores, cozinheiros, merendeiras, agentes escolares, secretários, auxiliares de creche e todo mundo que trabalha no chão da escola. Tem que ficar atrás do carro. Tem que permanecer atrás do carro. Atrás do carro, atrás do carro. Atrás do carro. Senhora, atrás do carro lá. Atrás do carro. Vamos lá, galera. O companheiro vai entrar aqui. Quem não recebe e não escuta professor é opressor. Quem não atende professor é opressor. Quem não atende professor, melhor, quem não atende servidor é opressor. Quem não atende servidor é opressor. É bom lembrar disso. E vocês estão aqui. Estamos passando pelo centro de Ferraz de Vasconcelos. Você é comerciante, você é morador, você é ferrazense, que está vendo aqui o nosso ato. Nós pedimos humildemente o apoio de vocês a esse movimento. Não é um movimento como alguns tentam caracterizar, de pessoas que não querem trabalhar. Não é um movimento como alguns tentam caracterizar, que só está em busca de melhores salários. É um movimento também que quer melhoria nas condições da escola. Você que é mãe, você que é pai, pensa no prédio da escola onde seu filho estuda, sua filha estuda. Como estão as condições? Como estão as condições
de trabalho do profissional lá da escola onde seu filho estuda. Como estão as condições da quadra, da sala de aula onde seu filho estuda? E isso é uma das nossas reivindicações, que as escolas tenham melhoria. Então não dá para vir falar aqui que é só salário, mas também é salário. Nós também precisamos de uma revisão que é garantida pela Constituição. Mas nós também queremos, por exemplo, a contratação de profissionais para que auxiliem no ensino e na educação das crianças com deficiência. Só liberar óleo. Vamos, então todos aqui óleo, estão em busca da melhoria da qualidade da educação do município de Ferraz de Vasconcelos. Da melhoria da qualidade da educação do município de Ferraz de Vasconcelos. E principalmente, esses profissionais que aqui estão, esses profissionais que batem, então, todo dia e que todo dia vem trabalhar na escola para garantir que o presente e o futuro de Ferraz de Vasconcelos se desenvolva. Cadê o barulho dos servidores da educação do Ferraz de Vasconcelos? Vamos já aguardar um pouquinho o trânsito. Vou pedir aqui para a gente só aguardar um pouco, que o trânsito está ajudando a se organizar aqui. E aí eu vou pedir para o Frank, para a Pepe. Vem, vem, vem! E vamos lá, pode passar do carro, galera. Pode passar do carro agora. Está muito lá atrás. Pode passar do carro. Vamos lá. Vem, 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 vem. Vamos, Jairzinho. Vamos lá. As calçadas também. Eu sou a Luizão de Poá. Vou dar um recado pra você direto. Eu sou o Luizão de Poá. Olha o Luizão aqui de Poá, pessoal. Deixa eu fazer aqui, ó. Eu sou o Luizão de Poá, pô. É aqui. Aqui eu sou o presidente da associação. Falei com você aquele dia lá, né? Pessoal, olha quanta gente! Vocês estão vendo lá no fundo, lá? Ó? Mais de 400 profissionais da educação indo agora, depois de mais uma hora de manifestação ordeira na Praça da Independência. Estamos aqui na Avenida Brasil, indo em direção à Prefeitura da cidade de Ferraz de Vasconcelos. Servidor na rua, é quem na rua.
E vale lembrar, além dos servidores que aqui estão, também tem a comunidade escolar, os pais dos alunos, os familiares dos alunos, os moradores do entorno da escola também estão participando. Não é um movimento só de servidor, é um movimento de terrazenses que apoiam uma educação de qualidade, que apoiam... Pessoal, coisa linda, viu? Que manifestação é essa? Que organização! Os educadores, os profissionais da educação estão dando um show! Um show! Estão dando uma aula na rua! Eles estão dando uma lição nas ruas da cidade de Ferraz de Vasconcelos! Eu nunca vi uma manifestação com tanta gente aqui em Ferraz de Vasconcelos no que tange à educação. Já chegaram lá na prefeitura e nós estamos aqui em frente, né, às Casas Bahia, e ainda tem professor, ainda tem educador andando até a prefeitura da cidade de Ferraz de Vasconcelos. Mar de gente! Mar de educadores. É a melhor aula que esses educadores, com esses profissionais da educação, podem dar para a cidade. Mostrar que eles estão embasados pela lei. E principalmente embasados pela comunidade, pela sociedade, que estão recebendo eles de braços abertos. Olha isso, gente! Olha que coisa linda! Olha que organização! A palavra é essa! Linda manifestação! Vocês vão ter noção! Olha isso, gente! Olha isso, gente! Olha isso, gente! Yeah!
Marcelo, senhores. Olha só. Olha os servidores da educação que estão fazendo. Olha isso, pessoal. Dia 28 de abril será lembrado em Ferraz de Vasconcelos pelo dia daqueles que carregam todos os dias a luta de um futuro melhor para o nosso povo. Hoje, quantos anos de vocês, meus amigos? Tá bonita, demais, são os professores e professoras, são os profissionais da educação, são os nossos amigos merendeiros e merendeiras, os auxiliares e creches que estão aqui. Hoje, quem fala com vocês são as pessoas que carregam todos os dias a esperança de dias melhores. E a nossa educação, por isso, não se aprender. Vamos trabalhar para brigar nos nossos filhos. Porque sabemos que dentro das escolas... Pessoal, eu tenho quase 20 anos de jornalismo, quase 20 anos. E eu nunca vi uma manifestação tão organizada e com tanta gente. E mais do que isso aqui, pessoal, essas pessoas que estão aqui, elas representam o futuro do Brasil, porque são elas que educam nossas crianças, que servem o alimento para nossas crianças, que organizam as escolas. São eles que estão aqui, são elas que estão aqui, e merecia muito mais respeito do que estão tendo aqui na cidade. Fazer essa manifestação, uma das maiores manifestações que nós vamos fazer no Brasil. Parabéns a cada profissional da educação. Parabéns aos grandes e às grandes lideranças que vêm para nos apoiar hoje aqui também. Thank you.
Pessoal, coisa linda. Estamos chegando aqui, 100 metros da prefeitura da cidade de Ferraz de Vasconcelos, onde os profissionais da educação, servidores da educação, estão dando um show nessa manhã do dia 28 de abril de 2022, que vai ficar para a história como a maior manifestação desse segmento aqui na nossa cidade. E a TV Cenário, há uma hora e meia, sem interromper a transmissão, acompanhando aqui essa manifestação. Cadê o vereador? Cadê o vereador? Tem ninguém. Cadê o vereador? Cadê o vereador da oposição? Tem ninguém. Manda você pra câmera. Verdade, tá todo mundo assistindo. Cadê os vereadores? O que eu também faço? Cadê os vereadores? Pessoal, como eu disse, cadê os vereadores da cidade? Vem pra cá, vereador! Na rua, perfeita culpa é sua, servidor na rua.